Então, gente, ainda na minha querida saga do caderno, a segunda temporada de Life Note, são quatro temporadas, tá? Seguindo aqui, gente, eu acabei de gravar o react do Foster the People, Pumped Up Kicks. Um react que me deixou bem assim, perplexo. Não como eu fiquei com o Ghost Man, que lá foi uma outra pegada, minha cabeça doeu. Isso aqui foi uma coisa que me deixou meio assim, sabe? Você não passa incólume vendo um clipe desse, igual esse que reagir. Tem aqui a Bexey, True Colors, não True, é True Colors. Eu não sei o que que é, nunca ouvi, não sei do que se trata. Mas antes vamos para o momento Rodrigo Baltar, o canal que mais cresce no Brasil. Queria muito que ele visse esse vídeo, ou todos que eu falo dele, que parece ser um cara muito gente boa. Enfim, roda a vinheta e bora reagir a esta True Colors. Baby, girl, you're so damn fine, dog. Wanna know if I can hit it from behind, dog. I'm sipping on you like some fine wine, dog. When it's over, I press rewind, dog. Talking bands, I got it. Benjamin. Ei, gente, Luciano aqui. E seguinte, olha só que coisa. Eu não achei a versão legendada dessa True Colors, que realmente é True Colors. Eu não achei a legenda, essa versão legendada. E meu Deus, cara, é uma figura no mínimo exótica. O cara tem um cabelinho, né? Esse cabelinho de Lil Peep, só que é raspado aqui no meio. Mas fiquei tempo, parece um cabelo de palhaço, né? E ele é, nossa, gente, é uma pessoa, é um trem meio doido isso aqui. Então assim, eu vou reagir ao clipe e depois eu busco a tradução para ver se eu consigo buscar algum significado disso aqui. Enfim, bora reagir em 5, 4, 3, 2, 1, foi. World Star Hip Hop. If they fuck me over, then I'ma be fine for revealing your true colors. I'ma say thank you. Fuck them off, call you off quicker than a man. You done enough, get the fuck away from my section. Then I'ma be fine for revealing your true colors. I'ma say thank you. Fuck them off, call you off quicker than a man. You done enough, get the fuck away from my section. I just wanna feed on my dogs. Put them in a position to be their own boss. Nobody falls behind in this pack. Ain't no leader, we charging them straight from the front. Wait, did it look straight? Yeah, I did it with patience. Well, so no one took it. Really changed up the game, I'm in. We're losing my balance, a hello battery. Full force with the energy beam. No challenge, no matter me as I live. Climb higher than before. É a fusão do Melly mesmo com o Pipe, né? I'm in love with a pop star, but don't really mean her. That sounds like a deed, so my heart just call me yours. Living life like a meteor. Warm on jeans, feel we kiss the doors. Angel wings, my feet don't reach the floor. When you high, you just need some more. It goes on and on. If they fuck me over, then I'ma be fine. To revealing your true colors, I'ma say thank you. Fuck them off, call you off quicker than a man. You done enough, get the fuck away from my section. Then I'ma be fine. To revealing your true colors, I'ma say thank you. Fuck them off, call you off quicker than a man. You done enough, get the fuck away from my section. I might cop a Porsche with no license. Give my brother the keys, I'm passenger driving. Rocking and rolling, you ducking and diving. I'm shining, I'm blinding, you silent and hiding. Undertaker, I'm rolling, rolling, rolling. Just by my aura, you know it, oh, I'm chosen. Straight laughing like a villain, yeah. Teeth still diamonds in my head, been a mess. It's like cutting pills in me, yeah, I feel amazed. You gon' fuck her, so she put twists inside her like in the rags. Till she met me, give her that deep, deep, deep. Sitting up that deep blue sea, I'm the white Bruce Lee. Dripping like water. Shake a dad's hand, I love your doctor. Not a lover, but I like a law. Any stains on the rubber top. If they fuck me over, then I'ma be fine. To revealing your true colors, I'ma say thank you. Fuck them off, call you off quicker than a man. You done enough, get the fuck away from my section. Then I'ma be fine. For revealing your true colors, I'ma say thank you. Fuck them off, call you off quicker than a man. You done enough, get the fuck away from my section. Caramba, velho. Bom,
Eu vou tentar fazer duas coisas ao mesmo tempo aqui, né? Eu sei que mulheres são muito melhores nisso do que homens, mas enfim, deixa eu tentar aqui. Cara, a música é agitada, legal, assim, tem uma batida interessante. Só que, meu Deus, como que, né? Ele assusta com essa, com aquele visual dele. É um cara realmente. Uau! Falar que sim. É no mínimo estranho, né? Não é possível que não vai ter a tradução desse negócio aqui. Ah, não tem, velho, que legal. Eu vou ter que jogar essa porra no Google Tradutor. Que merda, né? Ou você procura outro site. Amor, eu Qual é o joguei no nome da Google. música? É True Colors. Vai me dar aquela tradução merda, né? Aquela tradução bem lixo, assim. Enfim, vamos ver aqui, né? Se eles me fuderem, se eles me fuderem, né? Se eles me fuderem, eu então eu serei grato, revelando suas verdadeiras cores. Eu vou dizer obrigado. Foda-se, corte mais rápido do que eu te conheci. Você está abaixo o suficiente, sai da minha sessão. Então eu serei grato, revelando suas verdadeiras cores. Eu vou ser obrigado. Foda-se, corte você mais rápido do que eu te conheci. Corte-se, porque Acorte-se. ele não vai traduzir da mesma forma. Pois é, né, velho? Eu só quero alimentar as minhas dogs. Coloque-o em posição de serem seus próprios patrões. Enfim, pelo visto aqui é uma coisa meio, né, uma música, pelo que parece, de ostentação, mas ao mesmo tempo um cara que não tá ligando pra nada. E assim, você vê que tem um contraste, né? Ele colocou duas moças muito bonitas para contrastar com o visual bem assustador dele, que, nossa, é no mínimo, assim, acho que é um dos mais exóticos e diferentes que eu já vi. E meu Senhor Jesus. Nossa. Vocês falam se o olho dele, ele fez aquele negócio ficar com o olho todo preto mesmo. Ou se é lente, não sei. Enfim. Tem lente pra ficar assim? Aqui, amor. Olha o visual do cara. Olha isso. Cabeça raspada, o olho todo preto. É lente. Ah, olha, ele era amigo do Lil Peep. Enfim, assim, gostei da música. Eu não, como eu não entendi muita coisa do que ele falou, é a Sara, gente. Fala oi pra eles, amor. Oi. Agora fala Tim. Não. Fala não. O tempo tá passando. Sério? Nossa. Segundo Einstein, o tempo é relativo. Cara, a batida da música é legal. Você escuta. Mostre de novo o dedo. A música agitada, uma música legal de ouvir. Só que assim, porra, quando você vê o visual do cara, você fala, uou. Parece um personagem de anime, assim, né? Então não tem muito o que dizer, gente. Falando da música, sim. Música legal. Clipe legal. Visual do cara. Incrivelmente assustador. Ele consegue ser pior até que um outro cara que eu vi um clipe dele aqui. Eu não vou. Oh, o Reset. Ele consegue ser mais estranho que o Reset. Enfim, é isso. Não tem muito o que dizer. Espero que vocês tenham assistido, tenham gostado. E nos vemos nos próximos vídeos. Fiquem com Deus. Que Deus abençoe. E até a próxima. Tchau, gente. Fui.